A todos, agora estamos aqui para a última ronda da Taça Epic Virtual Racing, aqui na pista de Suzuka, na sua configuração mais curta. Hoje comigo aqui em estreia absoluta nos comentários temos o José Gonçalves, mais conhecido pelo Zart PT. Boa, É José. isso. Boa, Estela. Tudo bem? Boa noite. Boa noite a quem está a ver. Não sei se já conseguiste ver aí o link e partilhaste aí no nosso grupo. Já conseguiste? Não. Olha, estou aqui a fazer o refresh a ver se ele aparece. Se ela aparece, ok. Também vou procurar, a ver se. Ah, já o tenho aqui. Eu já o encontrei. Se quiseres, posso eu partilhá-lo. Vejo, entretanto, ainda não apareceu. Se quiseres É, eu partilhar, tenho. já. Sim, eu partilho já. Só um segundo. Que eu já ponho É isto aqui mais rápido. a bombar. Mas tenho que cortar o som, senão. Senão vai ficar aqui a fazer O feedback. eco. Exato. Pois. Ora então, como estava a dizer, estamos aqui na última ronda de apuramento para a Taça EVR. Como já referimos várias vezes, os 14 primeiros irão disputar depois a final A, o 15º ao 28º, a final B. E está tudo por decidir aqui, com muita gente ainda com hipóteses de chegar lá. Vai ser uma corrida interessante. Nós já fizemos a nossa perninha ontem, que o Zarte deu uma abada a toda a gente na qualificação, conseguiu ser mais rápido que toda a gente, 3 a 4 décimas. Pronto, está bem, Calhou. a nossa parte está feito. Vamos ver agora como é que isto corre. Vão ser aqui 10 minutos de qualificação e depois a primeira manga com 29 voltas, uma paragem obrigatória. O que é que tu tens a dizer sobre esta pista, já que correste ontem, como eu disse, o que é que tu tens a dizer desta pista e deste carro? Pois é, aquela combinação que já tinha falado, realmente neste carro. Prevê-se aqui uma corrida muito emocionante entre todos, não é? Com o carro a querer fugir ali na primeira curva, vai ser muito interessante. É como eu tinha dito há bocado também, a última curva também tem que se liga e acho que vai ser uma corrida mesmo espetacular. Eu acho que são todas as curvas, todas têm que lhe diga. E olha, aqui boa noite aí para o Pedro Pedrosa, que está aí a acompanhar-nos no YouTube. É isso. Boa noite, Pedro. Estamos então aqui nas primeiras voltas. Para já temos aqui o Renato Bastos com o melhor tempo. Já fez 51,060. O campeão Um bom tempo já. está aqui a 2 milésimas. É verdade. O Hugo, que é da ORT, está em terceiro com 51,2. O Bastos com 51,3, o Tomás com 51,3 também, o Pedro TD5 está com 51,8, o Fernando Ribeiro com. Ainda não consigo ver o tempo dele, não me aparece aqui. O Sempre a Bombar 52,0, o Catarina 53,8, o Nuno Moutinho 54,9 e o João Jorge Silva com 1,07, ainda não dei nenhuma volta O limpa. Fernando Ribeiro está com 51,8 também. 58, a mim não consigo ver. E o pessoal É. agora ainda vai melhorar, ainda falta muito tempo. 6 minutos, esta pista dá para Ah, dar sim. muitas, muitas voltas. É, depois mete-se ali uns pneuzinhos novos É isso, daqui a pessoal. pouco. E o pessoal está agora também numa fase de queimar um bocadinho de gasolina. Também temos aí o Pedro Filipe Teixeira, também correu ontem. Boa noite, Filipe. Boa noite, Felipe. O Catarina agora a melhorar para 52,0. E aqui o Tomás a dar tudo já ali a meter as rodas na relva. E É, mas vai conseguiu ir ali para o quinto lugar. o pirata da régua. E vai ele. Com 51,3. Exatamente. O Renato continua aqui na primeira posição, aqui com o seu colega de equipa na primeira divisão, o João Campeão. Aqui não há equipas, aqui é individual, mas aqui a correrem com carros iguais. Uma vez mais relembro que. Exatamente. Partilharam o mesmo pintor, não é? O nosso Nozito Fernando Ribeiro a fazer o 51,5. O Fernando Ribeiro, que foi a pessoa que trouxe aqui para este grupo. A Exatamente, relembrar isso. foi ele que me trouxe para aqui, já uma Embora. amizade de muitos anos, e embora me fez conhecer aqui a época e o campeonato, sim senhor. Isso mesmo.
Faltava um bocadinho o nome do Hugo, é Hugo Pereira. Hugo Pereira aqui do homem da ORT, Exatamente, sim. Overboost Racing Team. Falar nele e ele melhorar. É, muito 51-1. bom tempo. Andar muito É. bem aqui o Hugo hoje. Estava a dizer há um bocadinho que este campeonato tem o patrocínio do grupo BB Bacalhau e Companhia, do grande Jorge Pessoa e também da Capameda. Falar aqui um bocadinho das decorações, que há aqui decorações espetaculares. Aqui o carro do Hugo é muito bonito, do João Bastos. O João Bastos, que é mais um colaborador nosso para a próxima taça, que vai ser o homem dos vai fazer os replays das corridas. Aqui um obrigado aqui ao João. Estou ansioso para ver esses rituais, por acaso. A particularidade do carro do Tomás, o carro do Tomás está com uma decoração exatamente igual à decoração do carro do pai no Real. O bonito Mazda MX-5 do Nuno Pinto. Aqui um abraço também para ele, Exatamente. que ele está a passar em um mau bocado e com os problemas no braço. Olha, e está uma milésima aqui do Bastos. Uma milésima do Bastos, exatamente. É, está muito próximo. PTDS está na box, o Nozito Também está muito próximo do Pedro, o Nazito. 51-5, vamos ver esta volta se ele melhora. Este é o que tem de espetacular esta taça. Está tudo ali muito próximo. As pistas É são curtas, espetacular mesmo. os É. carros são iguais, o pessoal está com um nível de andamento muito grande. Olha, o Bastos a melhorar, 51-2. Aqui o nosso Nuno Catarino, para quem não conhece, este é o homem que nos trata de informática, que desenvolveu o nosso site. Aqui um grande obrigado aqui ao Nuno, que está mais tempo agarrado aqui aos trabalhos que a treinar, sempre com o seu número 69. Nuno Catarino, nós chamamos-lhe o americano, porque ele corre ali com a bandeira da América, porque ele está registado nos Estados Unidos. E um grande abraço aqui para o Nuno. Com uma decoração, julgo eu que a decoração. Esta decoração foi feita pelo Forno ou foi feita pelo Ivan Zamorano? Agora não sei, foi um dos dois que a fez. É, também não sei dizer quem é que fez. Aqui o Jorge Silva, mais um piloto aqui de Vila Real. Aqui com o carro com o Samurai de lado. E o Nuno Moutinho é um piloto que está apenas a fazer a taça, começou agora há pouco tempo connosco. Olha, e o Carte e o João Campeão a baterem os tempos. O João. É, mas a inverter, o Jota Campeão passa para a frente. É isso mesmo, Um exato. 50.7. Estava a dizer que aqui o Nuno Moutinho está apenas a fazer a taça, que disse que ainda não sentia a vontade de fazer o campeonato, mas contamos com ele para o próximo Ah, então campeonato. já é o melhor treininho que ele pode ter aqui nesta Alfa. Olha, e a melhorar, a fazer nono lugar. É, é Vamos lá, Nuno. verdade. Podemos também já adiantar aqui em primeira mão que a apresentação do campeonato vai ser dia 19 de abril. Vai ser feita a apresentação do quarto campeonato. Já temos os patrocinadores fechados, temos os bólides escolhidos. Depois, na altura mais em cima do acontecimento, iremos dando mais pormenores da apresentação desse campeonato. Olha, e com isto, um Sim, minuto, senhor. um minuto e meio para o final. Né? Isto está tudo mais ou menos estável nos mesmos tempos. Exatamente, aqui o pessoal da TRJ Sim Racing, do campeonato do Porsche, que é dominar os acontecimentos para já, A com o dominar, é. primeiro e segundo. João Campeão, que foi o vencedor da última corrida do campeonato, um brilhante vencedor. E com isto tornou-se apenas, já vamos com 22 corridas oficiais, tornou-se apenas o sexto piloto a vencer. Porque temos aí dois, passo a palavra, dois marmanjos que Costumam levam quase tudo, não é? levam tudo, não é? É. O seu Permes e o seu Gonçalo têm a mania que querem levar E na tudo. bocado estava a dizer que o Pernas na corrida da taça nem a melhor volta me deixou levar. Não, Ele levou mesmo tudo, é primeiro lugar nas duas e as melhores voltas, levou tudo. é o invejoso, pá. É o invejoso. É, eu acho que é. É um abraço para o Pernas. E o Hugo aqui a portar-se muito bem. O Hugo aqui na. Olha, o melhora o Tomás, melhora o Ricardo Matos e o Nozito. Mas acho que não, em termos de tempo, não. Nozito está na box. O Tomás melhora para 51-2. O Nozito não consigo ver o tempo dele. O Nozito está de suaves, acho Está eu. suaves. Também está suaves, não é? Está aqui a É. indicação. Também está suaves. Só ele é que está. Estranho. São opções. Ontem resultou na minha sala com o Nuno Paes. O Nuno Paes foi de suaves
e limpou tudo. E estava com andamento muito bom, não é? Sim, limpou tudo, limpou a fez a volta, as voltas mais rápidas, fez a pole e. Também foi invejoso, não é? Sim, fez tudo. Levou Olha, tudo. é que está a acabar, o kart fez Muito agora a melhor volta, ficou 64 milésimos. O bem. Já campeão estão muito continua em próximos. primeiro, o Hugo está também quase a acabar. E vamos ver se ele melhora. Vamos acompanhar o Hugo na sua última volta. Ali a cortar muito, ali. Cortou muito ali. Um bocadito. Aí, penalização. É, É, apanha a pronto. penalização. O É. Bato já acabou, o Tomás também já acabou. O Nolzinho também está parado. O Moutinho também já está. Acho eu. Já está tudo, já acabou Está tudo. tudo. Sim. É, o João Olha. Silva está na areia. Está na areia, também já acabou. Pois, Mas deve faltar alguém, porque desistiu da volta. isto ainda não terminou. Deve faltar aqui alguém. Acabar a É, o volta. João Silva ficou, como ficou Ah, na areia, pois. desistiu, temos que esperar. Vamos esperar que ele saia dali. É mesmo que o Pedro Pedrosa a dizer que são tubarões e esta sala aqui está recheada de pessoal cheio de talento. Vai ser aqui duas corridas bem animadas. Esperemos é que o É pessoal se verdade. porte bem, com juízo, que se respeitem e que se divirtam. Isso é o mais importante. É, isso é que interessa. E se tivesse que apostar, em quem apostavas as fichas hoje? Ah, eu acho que apostava no Jota Campeão. Há bocado em off estava a dizer que ele tem uma consistência mesmo. É incrível como ele anda sempre ali certinho, mesmo que vá alguém atrás dele a pressionar. Por isso acho que vai cair para ali. Mas É um dos fortes esta candidatos. pista e esta alfa Olha, nunca sabe. o Jorge acabou agora a volta. Ainda deve faltar mais alguém, porque o Jorge já passou a meta. Então E deve isto. ser do meu jeito, como foi para a Ah, volta. pois, está bem, também está parado, exatamente. Sou Fernando Exato. Ribeiro, estamos aqui à espera que ele acabe a volta, mas já não vai acabar, né? Que é o Não, primeiro ele tempo. tá a rever a estratégia com o engenheiro, certeza. Diz que isto não correu bem. Pronto. Nós íamos a partir de Tá. sexto, ali a meio do pelotão. É que É verdade. partir a meio nunca é bom, nunca é bom. Vamos ver. Vamos ver. Vai ter calminha na primeira curva e que a coisa vai fluir depois. E está quase 10 segundos. Vamos ter aí o arranque para a primeira corrida, a main race, com 29 voltas, com uma paragem obrigatória na box. A corrida que também dá mais pontos. E está. Verdade. Qualificação terminada. Porque o João Campeão, Renato Bastos, Hugo Pereira e o João Bastos, acho eu. É isso, o João Bastos. Depois temos o Tomás, temos o Fernando Ribeiro em sexto, o Nuno Moutinho em sétimo, Pedro em oitavo, o Ricardo Matos em nono. O Nuno Catarino em décimo e o Jorge Silva em décimo primeiro. Ora, Aí cá está. estamos. E as luzes começaram a acender. Aí está, todas acesas. E vamos nós, partida. E aqui uma arranca aqui do João Silva. Já João ficou um bocadinho Campeão para trás. a arrancar bem, o Renato também. Vamos ver. Calma. O Pereira terceiro, o Tomás subiu um lugar para quarto. O João Bastos aqui está em quinto. E tudo a passar bem, para já. Tudo Sempre já tudo tranquilo. bem. É. O pessoal também já está mentalizado que esta pista não perdoa e vai com algum cuidado e algum receio. E os meses É, e tem que ser. para Tem que já ser. correrem bem. Que o comboio bem alinhado e a primeira volta está concluída. E vão eles. João Campeão em primeiro, Renato em segundo. Aqui mais para trás está tudo bem também, tudo mais ou menos a manter a distância. Aqui o João Silva tinha feito um mau arranque, mas já está ali a meio segundo do Bem, Catarina. tudo alinhado. Olha, e o Renato a sair. O Renato a sair, a perder o carro. Ah, E a cair muitos lugares, perdeu bastante, é. caiu para sexto, sexto Caiu lugar. para sexto. Aqui está um pequeno erro e larga-se o segundo lugar e vem-se cá para trás para sexto. Mas Era o o que eu Renato. estava a dizer, nesta pista, em combinação com este carro, como é que pode?
E agora dois problemas. Um é os pneus Olha, sujos no início boa. e outra Já se ele é. teve agora um despiste. Vamos para lá. Aí está o João. É. Vamos voltar à pista. É, teve dano, teve dano. Com danos exatamente na frente e É, numa na. roda. É. E estamos aqui à frente. João campeão a liderar. O Hugo Pereira em segundo e o Tomás em terceiro. O Tomás também ali a aproveitar e já vem de ser, não é? Exatamente, vai fazer um bom arranque. E Renato outra vez a sair. E o E o Nuno Motos Motinho também. também. O Nuno, Nuno. e o Nuno Motinho conseguiu safar-se ali do pessoal, ninguém lhe tocou. Catarina foi ali na extremis que se desviou dele. É verdade. Boa reação. O Renato ter aqui um mau início de corrida. É. Olha aqui Ele o tem Tomás, ritmo, por a isso. errar agora ali um bocadinho e errou. E bateu, bateu. Esta pista não perdoa. Basta, nem precisa ir, basta ir à parte suja e está tudo estragado. É. Olha, e o Renato vai agora O aproveitar e Tomás vai passar passar. vai passar o Tomás, já passou. O Tomás não teve dano, Não, não é? Não, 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 não. E agora a juntar-se aqui, pessoal. Bem, vamos cá para a frente ver como é que isto vai. Olha, e com isto o Fernando Ribeiro, quarto. Devagarinho. Lá devagarinho, vai. manter o carro na pista e está feito. Olha, o É campeão meio já. caminho andado. Exatamente, o campeão já abriu um segundo. Quase um segundo para o Hugo. O Bastos vem aqui para já num tranquilo terceiro lugar. E o Bastos pertence à equipa da Mamutos com motor. Olha o Fernando Nuno Catarino quarto. teve aqui um bocadinho, mas controlou bem o carro. Está controlado. O Renato já a abrir aqui um espacinho aqui para o Tomás, 8 décimos. E o Tomás já a ser pressionado aqui pelo Pedro TDS. Também aqui um piloto novo no nosso campeonato. Pedro TDS, que pertence aqui ao grupo da Raptors. Uma equipa que é liderada pelo Ricardo Cruz, uma equipa luso-brasileira que faz não só o nosso campeonato, mas também o campeonato da Liga ZGT. É do Brasil, não é? E o Tomás vai nos limites. É, ele não está. Não quer perder o panzer, não é? Porque. Não, olha, mas agora tem o Pedro TDS bem aqui, bem perto. E quem bateu? Bateu sempre a bombar. E bateu o Nuno Catarino também, mas sem danos, nenhum deles Sem tem danos. danos, sem danos, é. Seguir, olha o Nuno Moutinho passou o Catarino e agora passa também o sempre a Ah, aqui bombar. o Pedro saiu de pista aqui. O Pedro errar. Estava a atacar o Tomás e saiu. Mas voltou à pista, não perdeu posição, perdeu o contacto com o Tomás, mas não perdeu posição. E cheio de ação aqui, as primeiras 6 voltas. É verdade. Mas o E o campeão JCampeão aqui a passar para baixo de um segundo, distância para não o Hugo. está. O Hugo não está a deixar o campeão ir embora. É. E com isto, É. o campeão já está a ver o último classificado lá ao fundo. Vão começar as dobragens. E Foi ontem. o João Silva que teve vários problemas no início. Olha, o Silva agora novamente. É, fez Exato. agora Mais um peão mais um agora. despiste. Ele vem É. com danos. Não está a correr nada bem. Aí agora ele vai meter-se na pista, tem que ter cuidado. Aí ele está a esperar, sim senhor. Está a esperar, muito bem, Muito uma bem, grande muito bem. atitude. Grande atitude, João. Exatamente. E com isto Também eu tive passa. que esperar ontem quando me despistei na segunda manga. Enfim. Se o Sérgio vai estiver a ver isto, Sérgio, é assim que se faz, já. Aprende, aprende, aprende. É, mas olha, o Hugo não está a deixar o campeão ir embora. Continua aqui os 8 décimos e vão os dois com tudo. Em termos de tempo, 51, 51-2, 51-3. E por seu lado, o Renato está aqui a aproximar-se do Fernando. Para já, a melhor Já volta. vai a meio segundo. Melhor volta para já é do homem da ORT. O ovo, não é? Exatamente. Aqui nosito
quarto e o. Exato, o E aqui na Renato. despista do Tomás, novamente, na última curva. Mas agora com muitos danos. É. Agora com muitos danos Será na. que ele vai à boxe já? Não. Não, tem Continua. danos na traseira e na traseira do carro e na roda traseira direita também. Portanto, aqui para o décimo lugar e uma corrida É já estragada. ele que estava bem classificado. E cá à frente, a luta continua. Campeão agora a tentar esticar mais um bocadinho, Já se distanciou mais um bocadinho. abaixar 90 para o 51.2 a volta dele, enquanto que o Hugo fez 51.4 nesta. Mas isto está para durar e o João Bastos já anda muito, muito bem. Mas também aqui no terceiro lugar, Está mesmo muito consistente para já, não é? perfeitamente em A contacto com manter-se. os dois primeiros. Exatamente. Aqui o Renato é que está cada vez mais próximo. Já está mesmo em cima do Fernando. Do Fernando, vamos para aqui para a luta. A luta está aqui pelo quarto É. lugar. Aqui dois velhos conhecidos da Real, são dois Olha, dos mais nossos. um despiste, desculpa interromper, mas Sim. aqui um despiste do Nuno Catarino. Na Catarino, primeira lá. curva, já Já voltou. voltou, não tem danos. Siga, Não. Catarino. O que estava a dizer que são dois dos nossos pilotos do Real. O Fernando é o piloto com mais vitórias na Epic Real. O E piloto o Tomás na boxe. títulos também. E o Renato é um dos nossos pilotos da Epic Racing Vila Real desde o início. Ele não é daqui de Vila Real, mas desde o primeiro momento que está connosco. E é um prazer que ele se mantenha na nossa equipa. Aqui o Pedro se ligeiramente e aqui o Nuno aproximar-se muito. Aí está, o Nuno vem com tudo. Já está ali. O Nuno que está na hora de ir para o campeonato, porque Ui, uns ligeiro toque. está a mostrar que tem andamento para andar lá no meio do. Ai! Olha aí. E aproveitar-se Saiu! para bombar, aproveitar também. Sim, mas o Pedro, não sei se saiu sozinho, se foi algum toque que o Nuno Não, lhe deu. eu penso que foi sozinho. Aqui o Ricardo Mato também com tudo para cima do Nuno Moutinho. É, mas. O Renato Bastos continua aqui calmamente a pressionar ali a encher os retrovisores do Alfa do Fernando. Ali o campeão e o Hugo Pereira e o Bastos, sem erros de agora. Uma corrida exemplar aqui dos três primeiros. Certinhos, não é? Sempre certinhos. E com isto vamos para a 11ª volta. Aqui o Renato ia tentar na última curva, mas não deu. É muito complicado passar nesta pista. Agora É, pode ser que. tem que ter calma e tentar no Condzar. Tentar Agora agora no Condzar. O vamos ver se Fernando agora. já começa a apertar para o meio. O Mas Renato vai se deu-lhe. meter, é bem muito Ai! apertado. Cuidado. Mas vai lá agora, dá agora, deu agora, deu agora, Deu agora deu. agora, deu. O Fernando abriu ali um bocadinho e o Renato É. não perdoou. Falhou ali um bocadinho a travagem e o Renato já estava lá. E vamos ver se agora o Renato se afasta do Fernando e vai buscar o Bastos, ou se o Fernando consegue ir aqui com o Renato. É verdade, o que estavas a falar, eu tinha-te dito que o Tomás foi à boxe e já está tudo reparado. Já está aqui a dar o máximo, tentar recuperar. Olha, já estão aqui a dobrar uma vez mais o Jorge Silva. Já esteve aqui uma prova um bocado complicada, mas uma vez mais a abrir. Grande Né? desportivismo aqui do Jorge, a não complicarem nada os pilotos que vêm aqui nos primeiros lugares. É assim mesmo, sim senhor. E agora o Renato a afastar-se do Fernando, mas a errar. É, que saiu agora um bocado. Errar. E o E o Fernando Fernando já aqui a chegar-se bem perto. a colar outra vez. É. E agora pneus E sujos agora aqui, ele. mais um Agora bocadinho. ele. Agora ele a encher os retrovisores ali do Renato. É, agora vai ser o Renato a preocupar-se ali com o Fernando. É. Olha, aqui continua a luta entre o Nuno Moutinho É, e também, sempre juntos. o Ricardo Matos. É menos de meio segundo. Também estão afastados do quinto e também com um grande avanço para o oitavo. Ui!
que vai para a boxe. E o Nuno Moto que vai para a boxe, o primeiro piloto a ir para a boxe. Ah. Que na última a virar para a boxe. É, porque agora abriu a janela de paragem entre a 13ª e a Exato. Sim, 16ª, agora é. por aí. Mais que 15 voltas com estes pneus é muito complicado. Eu parei no fim da 14ª volta, por Sim, isso. eu também. Foi a maior parte do pessoal, É. foi isso que fez. É, o pessoal de parar agora quase todo. Eu há bocado vi ali uma Olha, o situação que campeão o João não. Silva. O campeão não, o campeão não Campeão parou. continua, não é? Campeão. Olha, o Hugo também. Falámos cedo demais. E o Bates também. E onde eles Vão parou. fazer. Olha, Vão o tentar um Renato stint também. mais. Olha, eu ia dizer que paravam todos, afinal não parou nenhum. É pá, só para fazer uma. Olha, e aqui perdemos logo alguém. Quem foi que perdemos? Perdemos o Nuno Motinho. Exatamente, o Nuno Motinho caiu. Caiu Pois. para nono. Caiu para nono. O Catarino está em Não oitavo. consegui ver porque estava a tentar perceber isso das boxes que estavas a falar. E aí estamos. Vamos ganhar Mas é frente, então. verdade. Vamos Eu vencer que esta. estava ali numa luta com sempre a bombar e algo aconteceu, não é? O Nuno Catarino vai à boxe. Olha, o campeão não para. Ele vai prolongar mesmo o stint. Aliás, nenhum deles para. Os quatro primeiros, Nem no nada. Fernando. Nada. Nenhum deles para. Aliás, os cinco primeiros, nenhum parou. É aqui uma estratégia diferente. Sempre a bombar para agora. Ui, o carro uma vez mais ali, deixar o carro escorregar, mas agarrá-lo desta vez, sem perder muito. E o campeão tem aqui mais um piloto, vai ser dobrado em breve. Acho que é desta. É desta. O João é desta que para. Ai, que o Pedro esbarrou-se na entrada da box. E o Bastos também se esbarra. E o Bastos também se esbarra aqui na entrada da boxe. E E outro, o quem? Renato. O Renato passou o Bastos na entrada da boxe. Incrível, aqui um acidente aqui na. Foi o que eu tinha dito. Aquela última curva também tem que se lhe diga. A entrada para a box é ali, tem que se abrandar mesmo, senão. Uma roda na relva e já e o Alfa nunca mais se controla. É complicado, é muito, muito complicado. Ora, vamos ver como é que está. O João Campeão já saiu. Já Mantém saiu. um ponto um segundos Mas por vem o isso. pessoal com penalização. Vem o pessoal com penalização. O Hugo vem com penalização. Pouco bem. E é o Hugo. É o só. O João Silva está E parado. o Sr. Bastos, Sr. Bastos. A cometer ali. A cometer ali um erro. A linha da boxe não é para pisar, Sr. Bastos. Pois é, tinhas dito há bocado, o Renato passou então abaixo ali na box. Passou. O Bastos teve um acidente na entrada da boxe, atravessou-se, fez um peão, ficou lá e o Renato aproveitou e passou. Ainda por mais agora com a penalização que levou. Então ele teve que atirar. Pois é. Olha, com isto o campeão está com 2.4 e agora aqui dois acidentes à frente dele, É aqui o Tomás. o Tomás e o Jorge Silva. Jorge Silva João Silva. teve uma prova Ele até complicada. foi sempre em frente. Para se desviar, até foi ali para ele. Até aqui uma prova bastante complicada. Que E o Pedro o agora, aqui um bocado drift no Alfa, mas segurou bem o carro. Agora o Pedro vai apanhar aqui o Tomás, já passou o Tomás mais um drift para um lado, drift para o outro. Uma prova bem Ele já está complicada com aqui. muitos problemas ali nos pneus, o Tomás. E agora o Hugo vai meter por dentro, vai passar. E um eles. O Jota Campeão já ganha 2,7 segundos. Exatamente, agora o perdeu aqui um bocadinho Já a com a. distanciar-se. O Hugo perdeu aqui um bocadinho na ultrapassagem ao Tomás, mas já está, já seguiu o caminho. O Renato terceiro, mas está a 7 segundos para 10 voltas, parece-me curto.
Silva Bastos está em quarto, com o Fernando Ribeiro aqui bem perto, em quinto. É, até o quinto eles. Sim, estão A partir separados daí por é que tá mais distante, é. estão separados por 12 segundos. Os 5 primeiros. E cá à frente, João Campeão, a completar a Boa. 19ª volta. Estamos a O 10 do João fim. Silva saiu, certo? Sim, Não aparece na sim. grelha. É. Exatamente. É. Mas existir. Vai separar para a segunda manga, vai partir de primeiro. Aqui o Tomás saiu na primeira curva. Vamos para lá. Já Já está. está, esse E ultrapassado passou o pelo. Pedro. É. O Pedro passou. É verdade. Vamos ver O Pedro tem agora. muito mais pneu do que o Tomás. Pois, porque o Tomás É. teve aqui uma paragem no início. Pois. É. E agora está aqui a sofrer um bocado. Está aqui imensas dificuldades agora. Ele vai ter que ir à boxe outra vez porque estes pneus estão mortos. Os laços que eles já são os que sofrem mais, não é? Mas ele continua. Não sei se não seria a melhor opção ter parado na boxe. É porque ele tem ritmo e podia, se calhar, ainda ir buscar alguma coisa com pneus novos. João Campeão, que se terminar assim tem a porta aberta para afinalar. Já era um dos candidatos. É verdade. O Renato com o terceiro posto, provavelmente também. O Renato que está agora aqui a passar o. Sim, já Tomás. passou. Tomás. É. O Tomás tem aqueles pneus, uma desgraça. Nuno Moutinho em sexto. Olha, por causa da consistência, aqui o Fernando Ribeiro também fazer uma corrida sempre direitinho, sem cometer grandes erros. E ali num excelente quinto lugar, não é? O Nuno Catarino aqui continua assim no oitavo lugar, à frente do Pedro e o Tomás vem em décimo. E aí o João Campeão quase com 3 segundos agora, vão faltar apenas 7 voltas. Uma prova bem tranquila aqui para o João, a liderar do início. Depois o Renato teve aquele pequena saída e ficou mais à vontade a liderar. Mas também É verdade. uma grande corrida aqui do Hugo Pereira, segundo lugar. Que o piloto da Overboost Racing Team. Olha, mas já sei o mesmo. Abandonou mesmo. Abandonou sábado, não foi? Sim, abandonou mesmo. Portanto, não irá participar na segunda. É. É, correu bastante mal E esta o corrida Renato ali. a errar, mas a aguentar-se. Com isto, o João vai-se chegar e o Fernando Ribeiro também. O Fernando Ribeiro vai agora. Apanhar o Vai Tomás. dobrar o Tomás agora. Vamos ver. E o Tomás vai sair outra vez. Ele devia ter ido à boxe, mudar aqueles pneus, que aqueles pneus estão completamente mortos. É, ele assim com estes pneus já basicamente tem que parar o carro Para para curvar, conseguir é. curvar, não é? Olha, o Renato continua a perder tempo para o Hugo Pereira, portanto já não vai conseguir melhor que este terceiro lugar se não houver erros lá à frente. O Renato vai apanhar agora o Pedro TD5. O João Campeão. Faltam 6 voltas para o final. 3 segundos e Três segundos meio. e meio, não é? E vai apanhar agora o Nuno Catarino. E o João Campeão vai fazer o melhor tempo da prova, da melhor volta de corrida neste momento. Pintar roxo ali no, naquele setor. É agora para o fim da corrida é que começam a aparecer Mas os recordes de pista. agora já vem a perder um bocadinho, perder 3 Começa centésimos. Vamos ver. O carro a ficar mais leve e com os pneus. Vamos ver se consegue melhorar. Não, a melhor volta continua a ser do Renato com 50,93. Olha, Tomás saiu novamente, mas já está outra vez em pista. O Tomás que assim irá partir do primeiro lugar para a segunda manga. Verdade. Ele vem com imensas dificuldades. Vai ao box.
Vai a boxe agora, entrou na boxe. Pois acho que foi um bocadinho tarde demais, não é? Ele devia ter ido, quando viu que os pneus estavam a ficar naquele estado, devia ter ido logo à boxe, aos pneus. É porque agora já são poucas voltas para tentar chegar ali ao Pedro. Não, já vai ser muito, muito difícil. É. Ainda está na boxe, ainda está a parar agora. Vai sair a 36 segundos, é quase impossível. Sem erros à frente, é impossível. Que eu não me catarino muito bem a deixar passar o Jota Campeão sem problema nenhum, até dar o pisca a indicar para ele passar. Vai, Sim, senhor. grandes atitudes. É. O Tomás pode ter ido mais para o fim da corrida para tentar fazer a volta mais rápida. Aquele ponto extra da volta mais rápida. Não sei Exatamente. se valeria a pena perder estes lugares todos para ganhar um Olha aqui, ponto. eu sempre a bombar, a passar o Nuno na primeira curva. Já Não, não cá conseguiu. estamos, já cá estamos. Não conseguiu. Luta pelo sexto lugar. É verdade. Tem com imensas dificuldades ali o Nuno. E cá à frente está tudo igual. Campeão com 4 segundos de avanço para o Hugo Pereira. O Olha, Pereira. passou agora, sempre a bombar. Vamos O para lá. Nuno entrou ali um bocadinho na relva e o carro. E o Ricardo a aproveitar. É. E agora já. Ah, já se vai no cone, agora o Nuno. Mas está distante para chegar ali na curva. E o Bastos que ponha 5 segundos de avanço para o Nozito, porque ele vai ser penalizado, porque aquele pisar de linha vai dar 5 segundos de penalização. Foi E a apanhado aqui distância é que eles pela. estão? É 7 segundos, está com 7. A ser apanhado aqui com a boca na botija. Tinhas que estar-me a olhar para ele. É pá, eu sou assim. Tens Sem esse perdão. sexto Sem perdão. sentido. Ali o João está quase a entrar na última volta. Vai para uma corrida imaculada, sem um único erro, sem grande pressão também. E eu queria dizer, já estamos habituados, não é? No campeonato em Red Bull foi a mesma coisa. Está em grande Sem forma. erro nenhum, impecável sempre. Está em grande Muito bom forma. ritmo mesmo. Aí está, ele vai entrar agora na derradeira volta. Ah, já não apanhei aqui. Algo aconteceu aqui com o Bruno. De repente ficou a 5 segundos, ele sempre a bombar. Está Ele que vinha perto. o Hugo Pereira também não forçar mais, já não vale a pena ir atrás do campeão porque já não vai chegar lá. Olha aí o Tomás a não conseguir a melhor volta, se era essa a intenção dele. Vamos ver agora. A errar ali um bocadinho. Vai com tudo. E vamos seguir aqui a final da volta do campeão. É, Aqui a o Hugo vai dobrar. ter que dobrar agora. E aqui o campeão a dobrar o sempre a bombar não facilitou. É Não um percebi. despiste agora do Tomás e vai ter dano. Não percebi agora que o sempre a bombar a não facilitar a vida ao campeão. Tapou mesmo. Campeão, grande vitória. Mais uma. Parabéns, campeão. Segundo lugar para o Hugo Pereira. Fantástica corrida também do Hugo. Renato com tantos problemas. E agora aqui ainda conseguiram um terceiro lugar. Bastos Racing. Conseguir o quarto, mesmo com a penalização dos 5 segundos, vai manter o quarto lugar. Quinto, o Fernando Ribeiro. Aí está ele, o Nozito. Sexto, o Nuno Moutinho. E vai ele, sexto lugar. Não houve grandes incidentes nesta primeira manga, acho que não há assim grandes casos. Para os comissários, o pessoal portar-se Penso bem. que não, acho que é aqueles incidentes naturais da Alfa Sim. nesta Sete, pista. sétimo lugar, sempre a bombar. O oitavo, o Catarino já tinha terminado. O Pedro em nono. E o Tomás na décima e última posição. Eu vou só tirar aqui a foto e vou guardar a corrida. É, muitos parabéns ao Jota Campeão. Aqui uma Muitos grande parabéns. corrida, sem erros.
Muito bem. E parabéns também ao Hugo Sim, a todos, e portaram-se ao lindamente. Renato, né? Portaram-se lindamente aqui os pilotos. Exatamente, mesmo ali os pilotos que estavam a Boa sorte. ser de braços a facilitar, por isso acho que foi, no geral, uma boa atitude de todos aqui. Sim, só tirar aqui a foto para ficar aqui da recordação e para nossas contas. Ora, está. Esta já está. Venho à próxima. Vou só mudar aqui as definições do evento para a próxima. Ora, treino de corrida. São 12 voltas, não é? Recorda-me, José. São 12, não é? 12 voltas. São 12, sim. Sim. 12 voltas. Grelha invertida. Ok. Penso que são 12. Agora é que Sim. falas. Eu vou já confirmar-te, nem ideia que são 12. Nada a confirmar aqui no instante. São 12, isso mesmo. É, pronto, é isso. 12 voltas, estamos prontinhos. Para a próxima, vou dar aqui 5 minutos ao pessoal para se recompor. E com isto, como estávamos a ver, deixa-me só confirmar aqui como é que está a classificação em termos de campeonato. Ora bem, o João campeão, portanto, tinha 64 pontos. Eu julgo que fez a pole, portanto, 65, e faz mais 25, portanto, passa para 90 pontos e está mais que apurado já. Já escusava de fazer Exato. a última prova. Já está safo. Contas mais complicadas, se calhar, para o Renato Bastos, porque o Renato tem 58 pontos. Nesta faz o ponto da volta mais rápida, 59, e faz mais 16. O Renato vai ter que se aprumar agora na segunda manga. E para mais a partir de cá de trás, vai Para a ser final complicado. é os 14 primeiros. Sim, passa os 14 primeiros. Exatamente. É. Vai ser. Vai ser a justa. Exatamente. Pois aqui eu sempre vou bombar a dizer que deixou a esquerda para passarem, também não percebia ali a curva dele, foi um mal entendido afinal. Ele deixou um lado para o campeão e o campeão escolheu o outro. Mas pronto, correu bem, não houve danos, não houve saídas de pista. Tudo tranquilo. É isso que interessa. E vamos ver agora a segunda manga, isto vai ser duro. Com este pessoal, com o Tomás a partir à frente e com o resto do pessoal a querer recuperar, isto promete. Mais é um É piloto verdade. muito, muito difícil de ultrapassar. A segunda manga é sempre. Diz. O Tomás é muito difícil de ultrapassar, já todos sabemos disso, e vai dificultar aqui ao máximo. Embora eu penso que ele esteja um bocadinho mais lento que o pessoal que andou à frente hoje, mas não vai ser fácil passar o Pirata da Régua, como nós conhecemos, o Pirata da Régua. É verdade, acho que tenho que manter todos um bocado calmo e que é sempre complicado esta segunda manga. Vamos lá ver. São só 12 voltas, é dar tudo. Pois ainda por cima, está tudo ali com a pressão. São 2 voltas. Não há nada a poupar nesta corrida, não há nada a poupar, nem pneus, nem nada, nem gasolina, para nada. É Pois, ataque não se máximo. para de uma vez, é sempre ao ataque. E às vezes dá problemas, o pessoal também quer logo ganhar as posições, mas esquece que há pilotos que estão à frente e tem que ir com calma. É verdade. Vamos. Por acaso, a minha corrida ontem correu tudo bem. Eu parti do fundo da grelha, mas consegui subir a alguns lugares e acabei depois em segundo. Mas sem grandes percalços, o pessoal também não forçou demais. Alguns despistaram-se, acabou por ser pacífico. É, eu também parti do último, como tu. E estava em quarto, mas os da frente estavam com um ritmo muito bom e não Já dava. não E ainda por chegaste. cima, depois cometi um erro e acabei em sexto. A tua sala também estava fortíssima ontem, tinhas o João Sousa, não é? Era. Tinhas o Forno.
Forno, João Sousa e o Bagacinho. O E Bagacinho, exato, o eu Márcio. estava em quarto atrás desses três. O Márcio vai ser o calcanhar daqueles, não é? É verdade, Para os comandos. Saíste tu, dedicaste ao volante e agora apareceu-me ele aqui, né? é verdade. Bem, O grande agora vem o Márcio. Márcio e o Fernando também estava em segundo, não é? Na classificação Sim, o Fernando está em do segundo, sim. comando. Está em É segundo. devagarinho, lá está ele. É, ele é muito, E muito eu acho que gentil. ele ainda não atinou bem, mas quando ele começar a atinar. Sim, ele é sempre muito, muito forte e muito certinho. É, o Tem Fernando é sempre muito certinho. contato com ele. Mas ontem vi estava a ver atrás o Bagacinho também, é sempre ali certinho também. Ah, bem, falta entrar alguém. Ok, falta entrar, sempre a bombar. Foi fumar. Está a relaxar O antes sempre desta prova duríssima. a bombar que tem um cockpit mesmo inteiro. Ou seja, Sério? foi uma sucata buscar o interior de um saxo, montou em casa, tem o volante, tem tudo, tem rádio, tem cinzeiro, tem tudo. Por isso. Muito bom. Eu nem preciso sair, então fuma logo ali, tem um É, foi. cinzeirito. Foi. Se calhar foi só Correu. aliviar as costas. É isso. É, Ontem pode. por acaso estava a falar isso também, pediram para eu fumar um cigarrito. Não sei quem é que foi, mas na minha sala. Foi logo a primeira pergunta, dá tempo para um cigarrito? Pronto. Esta É, malta. só nos falta mesmo ele. Quem é que está na pista já ali a sacar uns donuts? É o nome de Catarina. E o Pedro Pedrosa aqui a puxar pelo colega de equipa, pelo João Bastos. Olha, eu acho que já está tudo, não já? Já entrou. Já entrou? Foi ver uma cerveja de limãozito? Ora bem. É, já entrou já. Está tudo, não está? Vamos lá. Esta costuma ser Deixa só. difícil até para os comentadores. Sim, tanta ação. Tanta Exato. ação que se passa ao mesmo tempo que a pessoa nem consegue acompanhar tudo. Vamos lá ver. É só, pessoal, entra tudo para a pista para eu saber que estão todos prontos. Bem, a pessoa não está. Eu vou pedir outra vez. Entre. Sim, entre para a pista. Saiam da box, sim, saiam da box. É para ter certeza que eles estão todos prontos. Sim. Agora, só falta o Hugo. Eu acho que agora só falta o ovo. Sim, deve estar também. Só um questionário também para me dar-lhe. Ora, onde é que ele está? Hugo. Só para ter certeza que ele já está pronto. Está a responder. Ah, já está. Ok, vamos lá então. Pois, mas já está, mas tem que sair, não é? Não, não é preciso, não é preciso. Não é preciso. Ai, não, Só, certo. não, não, Pois só é. queria que ele É, saísse só e queria aparecesse. saber o ok, exato. É, Exato. para ter a certeza que estava tudo Sim, senhor. direitinho. E vamos nós para a Vamos lá. última. Sempre a bombar aqui, a dar a minha volta já. Vamos ver agora. Isto agora que é sério. Tem muitas coisas por decidir. Os apuramentos de alguns pilotos podem depender desta manga. Vamos ver. Ok. Que Queres ver eu vou. à frente ou atrás? Eu ponho à frente se tu ficas aí atrás, Eu ver se. vou vendo aqui Sim. atrás. Se há Acompanhar algum. aqui o Jota E. Campeão e o Hugo. Ok. Eu estou aqui à frente com o Catarino, aqui no terceiro lugar. Aí está. Os sinais vermelhos a acender. Todos acesos e partida. Um bom arranque do Hugo. E um bom arranque também do Tomás.
E a aguentar a primeira posição, o Pedro a aguentar o segundo. Vamos. Aqui já alguém a sair de pista. Aqui à frente Foi para já, não. no Moutinho. Aqui para já, à frente, tudo bem. O Tomás a abrir aqui mais um segundo. E se deixam o pirata da régua ir embora, nunca mais o agarram. Está o Pedro em segundo, o Nuno Catarino está em terceiro, o Simbalba está em quarto. Aqui. Nozito em quinto. Fernando a recuperar já para o quinto lugar. E Aí, aqui um toque no ovo que foi ali aos cones, mas deu um saltozinho e foi para trás daqui do Jota Campeão. estamos. Foi um toquezinho ali com o Bastos. O Renato vai com tudo. Ele sabe que precisa de um bom resultado. Já vai em sexto. Aqui agora colado aqui ao Nozito. Sétimo João Bastos, oitavo campeão, já subiu aqui dois lugares. O Guinone e o Moutinho em décimo. E o Tomás já abriram 1.1. O Nuno que está ali agora a pressionar o ovo. Seguimos aqui com o líder da corrida. Estava aqui sem a telemetria, já está. E errar o Tomás, errar e. Já está, pronto. E acabou-se a corrida do Tomás aqui nesta. E uma Ai, batidela, agora e tudo a outra sair, foi. batidela, e muita gente a bater no Tomás. Muita gente a bater no Tomás. O Tomás meteu-se à pista, e mais outro. Vai bater no ovo, é. Sim, muita gente. Sétimo E campeão, sem danos. o ovo com danos aqui na roda da frente esquerda O e Nuno no para-choques. Moutinho é oitavo sem danos. O Hugo com danos à frente. Portanto, já vai ser muito complicado aqui. Olha aí, o Tomás acabou por abandonar a corrida. Tomás avança. E que o Nuno sair novamente na primeira curva. Ah, ia É. fazer o peão e ia ficar a ir à vela. Olha, o Pedro está a liderar, aqui o Catarina completamente colado em segundo. O Sempre Renato bomba. aqui a tentar no Fernando. Não deu. Aqui o Catarina vai aqui a pressionar o Pedro. Sempre bombar em terceiro, traz o E Nozito. vamos. Traz o O Nozito Nozito. está a apanhar o cone. É, exatamente. Estou É. sempre a bombar e o Renato também. Vamos ver aqui estes três pilotos. São três pilotos do Estás Real. Estou com eles, estou a com eles. acompanhar Sim, ainda, é? estou. Ora aí, o Catarina errar ali um bocadinho. O Ricardo Matos a aguentar ali Aqui a pressão do Fernando e do Renato. o Jota Campeão está coladíssimo ao Bastos. Que são os dois que estão atrás desse grupo, estás a ver? Sim, eu estou cá também, Estão-se a ok. aproximar e o Jota Campeão mesmo em cima do Aí Bastos. o Renato errar aqui, a traçar, mas a aguentar-se. E estão a apanhar, agora vai ser aqui, vai se juntar tudo. Porque eles estão a apanhar o Catarino. Olha, o Jota Campeão saiu melhor e está aqui a pôr-se ao lado do Bastos na reta. E vai E passar. vai passar, A é. curva é para ele. Vamos E ver já como é que está. corre agora. Sexto lugar. Ele e o Nozito. O Nozito ali a perder um bocado e o Renato aproxima-se bastante. Vamos ver. Não, não. Mas está por dentro o É, pronto. Fernando, por isso Ali por fora mantém não a dá. Ali posição. por fora não É. dá. E o Pedro continua aqui, bem primeiro. O homem da Raptors aqui a aguentar-se. O Fernando também aqui a pressionar mesmo, sempre a bombar. Aí está o Catarino. E nisto o Jota Campeão já está ali mais perto do Renato. Do Renato, Já há exatamente. meio segundo. E 5 voltas já estão feitas, falta apenas 7. Esta pista é muito complicada de ultrapassar. Olha, o Nozito a tentar, mas não é. Olha, vai Ah, agora, entrou agora e conseguiu! passou sempre a bombar. É, conseguiu Conseguiu! ali um Não deu! ligeiro erro, sempre a bombar. E o Renato vai aproveitar agora por dentro. É, Não muito deu! arriscado, muito Não arriscado. deu! É. Não deu! Mas errou! O Renato errou! O Renato não, o Ricardo errou! Mas O Nozito está também tudo errou! ali. Vai aqui uma molhada! Isto vai correr mal! Isto vai aqui uma molhada. Calma. Ou seja, vão aqui 7 pilotos. 7 pilotos a lutar pela liderança.
Mas muito bem ter calma e a travarem todos a tempo aqui. O Nozito já está em terceiro. E já vai em ampliação para quem? Para o. Sempre a Não, bombar. Sempre a bombar. Tem penalização. E já está a até limpá-la e agora vai a perder a limpar. data de lugares. E o Bastos conseguiu Sim. passar o Bastos, ainda Ou o seja, Sombra Bombar. de quarto que eu para sétimo. Mas o que é que se... Está complicado o Fernando quando podia passar. Põem-se os dois. E há um toque, ali um É, toque, um toque. e outro toque. Isto vai correr mal. E outro toque, e eu É, quem saiu saiu? pista aqui para o Renato, Renato saiu de que pena. pista. E com isto pode ter comprometido o acesso à final lá. E mais um toque aqui, o Hugo a dar um toque no Renato, no Ricardo Matos. O Ricardo a aguentar-se. Isto está muito complicado. E com isto, faltam 5 voltas para o final. O Pedro a aguentar-se aqui muito bem no primeiro posto, para já a melhor volta do João Campeão. E o Catarina Olha lá, exatamente. errar E e perde 2 lugares e um toque, outro toque. não, porque o toque do Bastos fez com que ele fosse outra vez para terceiro. E Engraçado. aqui por dentro o campeão e o Vasco ali em luta. E Estão Nozito em todos segundo. colados. O jogo está aqui também em cima do Bombeiro. E o Renato Nove. sabem já vem outra vez em cima do Bolo. Estão todos muito juntinhos aqui. Assim é complicado. E agora o Nozito vai tentar Olha, ir. o Hugo aqui com um erro e o Renato a meter por dentro e já está. Já passou. Mas o Hugo também vem com o dano e deve ser bastante complicado. Já o carro normal é difícil de controlar, então com Exato, dano. exato. O carro não precisa de ajudas nesse aspecto. É. Olha aqui, Ele sozinho. primeira curva tudo colado. O João, o campeão, meter-se por dentro. O Catarina passar e o Bastos também a dar um toque no Catarina, mas o Catarina a aguentar-se muito bem. E vem tudo agora, vem aqui o Catarina em quarto, o Bastos em quinto, o Ricardo Matos em sexto. Ui, acho que houve aqui um acidente entre o kart Sempre a bombar, a e o Sombra sair de Bombar. pista. Eu tenho a ideia que foi o Renato que deu um chega para lá, não sei, não tenho certeza, mas pareceu-me. Não estava a ver porque aqui o Fernando está-se a aproximar do Pedro. É aquilo que tu dizes, Vamos ver se ele isto é. consegue até ao fim chegar lá. Vamos ver. A segunda manga é sempre cheia de emoção, a pessoa nem sabe onde é É, que vai olha pôr a aqui uma câmara. ultrapassagem. Estão aqui os três em reta. O Renato a passar. O Renato salva quarto. Em que lugar é que estava o Renato? Quarto. Agora está, mas. Sim. Olha o Catarina fechar a porta ali ao Bastos, mas o Bastos vai meter por Mas dentro o agora. Bastos mete por dentro. Um chega para lá e o Catarina. Olha, eu aproveito e passo E passa o também. Catarina. Exatamente. Cai para Bem, sétimo. isto está a ser mesmo emocionante. Aqui o Hugo agora colado aqui ao Bastos e cá à frente o kart em quarto, o campeão em terceiro, o Nozita em segundo, mas tem o campeão já muito e o campeão errar, Olha, um despiste aqui do campeão campeão perde e um o lugar Renato para o, passa. e o Bastos vai passar também É verdade. e o Hugo se calhar O Hugo vem também, com velocidade, é capaz de passar também. vamos ver Não dos sei se o poucos. dano depois. É, ele vai sair agora do Condado e não vai conseguir, porque o Jota Campeão está a apanhar o Condado do. O campeão a defender ali e os dois a tocarem-se. Não, Ali é, tranquilo, tranquilo. Aí, aqui o Vasco. Aí largo, mas já consegui manter também. muito bem, aqui está para durar também até ao fim esta luta aqui pelo quarto lugar. Aí na frente o Pedro já se distanciou um bocado O Pedro muito bem e a do aguentar-se. Fernando. Vai entrar na última volta e se tudo correr bem temos aqui um novo vencedor. O homem da Raptors a aguentar-se muito bem desde o início da corrida aqui nos lugares cimeiros. Ai, aqui foi mesmo quase aqui o a tentar passar o Jota Campeão. E estes 3 primeiros está a Olha, o vir. Jota Campeão vai passar agora o Bastos na O Bastos. reta. É. E o Hugo vem com tudo também. Mas não dá, Não, não dá. mas não. E está o Pedro, a meio da última volta, com um A segundo de manter aquele avanço. segundo é.
sem erros, uma corrida quase perfeita de Pedro. O É Fernando verdade. agora vem com tudo, mas já não deve dar para chegar. O Aqui o Renato. Antônio Oliveira no YouTube. Quer dizer, vamos lá ver Pedro. Aí está, o Pedro vai acabar. Grande vitória do Pedro, Grande, parabéns. grande vitória, sim senhor, Segundo lugar parabéns. para o Fernando Ribeiro, terceiro para o Renato, quarto para o campeão, quinto para o João Bastos, sexto para o Hugo Pereira, sétimo para o Catarino, oitavo para o Nuno Moutinho e o sempre bombar depois daquele acidente a terminar aqui Não é verdade. no nono lugar, mas levar o carro até ao fim, o que importa é terminar. Muito bem, Ricardo. Sim, senhor. É, parabéns ao Pedro, parabéns ao Fernando, parabéns ao Renato. Parabéns a Boa todos. corrida, sim, Grande senhor. corrida, cheia de Grande emoção. corrida. Mesmo. Vamos aqui Muito bem, pessoal. aproveitar para guardar aqui outra vez a prova. Grande corrida do PTDS 1990, o homem da Raptors. Aqui a deixar Sim, senhor. Grande corrida aqui do Pedro, sim, senhor. seu chefe de fila, o Ricardo Cruz, todo contente, com a certeza. Agora, Exatamente. aqui guardar os resultados. E guardar aqui a foto. Guardar aqui a foto. Como eu previa, estávamos ali, até nós estávamos aflitos ali a ver onde é que íamos pôr a câmara, não é? Foi, Esta segunda estas manga segundas. é sempre assim, não é? É sempre assim. Isto está feito. Está Venha, feito. venha à próxima. Olha, obrigado. Grande estreia aqui nos comentários. José, Nada, nada. Espero obrigado. ter conseguido E alguma coisa. quando quiseres voltar, já sabes. Olha, pessoal, que nos Apita acompanha. e eu, se estiver disponível, Ok. ajudo, Pessoal que nos claro. acompanhou aí na transmissão, espero que tenham gostado. Foi aqui duas corridas bem interessantes. A taça está feita, temos agora apenas os finais daqui a 15 dias. Pessoal, grande abraço e até à próxima. Grande abraço para todos, obrigado.